Aqui está ele. Exato, amigos. O Turbo. Ele mesmo, aquele que faz a zoada aí no dentro do CS. Vou mostrar ele aqui pra vocês. Turbo 150 watts. Vou ligar ele aqui pra vocês verem a potência da criança. Passar um carro na frente aqui. É isso aí, tá aí. Aqui é meu cantinho. My Razer Games.